Eu tô ótimo. Tem que aceitar. Thank you.
iniciando o robô de entrega autônomo. Thank you.
Isso aí. Enviando robô de entrega ao...
Pronto, tá tudo bem.
É isso aí. Dorme. Thank you.
Uma entrega pra mim? Que dia. Nossa casa. Bom trabalho. Novo pedido. Parâmetros de entrega atualizados. Prazo definido. Tem alguém aí?
Adicionamos uma nova função ao seu Odradek, scanner de humanos. Assim pode ver se tem um mula escondido atrás da parede. Porém, não fica ativo o tempo todo, então tome cuidado. Se cuide, Sam. E volte. Bom trabalho. Thank you.
Vai, Sam. Anda logo com isso. São e salvo. Eu espero que goste. Vou entrar em contato de novo. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais...
Parâmetros de entrega atualizados. Prazo definido. Aí, seu dia vai chegar.
Tudo bem. Restrições a armas revogadas. Enviando o robô de entrega. Parâmetros de entrega atualizados. Prazo definido. Escuta o robô e tente relaxar. Restrições a armas revogadas. Isso.
Aí sim. A gente vai superar tudo. Vamos. Bom trabalho. Novo pedido disponível.
armas equivocadas. Thank you.
Acho que não é a primeira vez e provavelmente não vai ser a última. Não dá. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal. Enviando robô de...